Muito bom dia. Bom dia. Porque é de manhã, eu estou todo trocado esta semana, já te estive a contar as minhas aventuras. Está difícil. Está difícil, mas sei que ainda é manhã. Obrigado, Francisco, por aceitares o meu convite aqui. Muito obrigado pelo convite. Ora, essa é um prazer. Já parabéns pela iniciativa, acho. Claro, claro que sim, para as tuas mensagens, e eu tenho que dizer isto publicamente, foram e são altamente motivadoras. Obrigado. Obrigado, eu. Olha, explica-me onde é que nós estamos, meu. Onde é que se Olha, estamos aqui no Red Alert Studio. Okay. Que é o estúdio do Caê, baterista. Grande Caê, obrigado Caê por nos deixar. Mesmo, muito Caê. Obrigado. Pá, e é o estúdio dele, foi ele que fez isto tudo. Estavas-me a contar. Estava-te a contar, foi ele que fez isto mesmo. Isto é, como ele diz, um work in progress. Nunca está pronto, nunca está acabado. Ele está sempre a tentar melhorar o espaço. Pá, e foi ele que fez isto sozinho, com a ajuda do avô. Tá brutal. Construiu isto, isto era uma garagem. Está brutal, está confortável, pá, e parece-me que está impecavelmente tratado acusticamente. Portanto, olha, Caê, muito obrigado, pá. Pena não estás cá, senão davas aí um shout-out, mas fica dado o obrigado. Fica para a próxima. Mas vamos falar de baixos, Francisco. Vamos falar Francisco de baixos. Francisco, conta-me, como é que este instrumento veio parar às tuas mãos? Olha, se for preciso, não este especificamente. Ok, este não foi o meu primeiro, só tenho este baixo há 2 anos. Mas, pá, eu comecei a tocar, eu não vou ser o gajo, eu tenho visto todos os teus episódios e eu não vou ser o gajo que vai dizer, epá, eu escolhi o baixo, porque eu não escolhi o baixo. Então, basicamente, pá, o meu primo tocava, sempre teve aulas de piano e ali pelos 14, 15 anos começou a ter umas aulas de guitarra e comprou uma guitarra elétrica e não sei o quê.
E pá, a minha casa sempre só ouviu muita música, o meu pai ouve, consome muita música, tem lá uma viola, e eu sempre tive alguma curiosidade, e o meu primo começou-me a ensinar os acordes, e tipo, abriu aí uma cena. Entretanto, num ano comecei a tocar razoavelmente guitarra, e conhecemos um rapaz, o Vasco, que é meu amigo até hoje, que começou a tocar bateria, banda. Ele tocava muito melhor guitarra do que eu, logicamente. Estamos em que sítio? Tu és daqui de Lisboa, anos, aqui já, do Estoril, Cascais, ou de Cascais? Estoril. Okay. Sempre vivi em São Pedro, no Estoril, e estudava em Cascais. Yeah. E pronto, entretanto, ele tocava guitarra melhor do que eu, bora fazer um triozinho para curtir, e já, fui para o baixo. Comprei um daqueles kitzinhos muito tamanhosos. Compraste aqueles que vêm com o amp já, com aqueles esse mesmo da Ibanez, que vinha o braço todo empenado, vinha... Mas uma miséria, um gajo quando não sabe. Eu tenho sabe. Uma teoria sobre isso, que eu acho que é importante o primeiro baixo ser horrível, não é? Tipo, se calhar porque, porque para já, obviamente, valorizas depois quando tiveres um melhor. Sem Mas dúvida. Ao mesmo tempo, obriga-te a fazer músculo de mão, completamente. Não é? Completamente. Eu ainda hoje em dia, eu ainda tenho esse baixo, está em casa do meu pai. Está lá à disposição. Também tenho, o meu primeiro baixo assim na parede, lá em casa dos meus pais também. E um dia hei de pô-lo bom, que ainda vai custar algum dinheiro. Mas, epá, mas pronto, foi isso. Comprei esse kitzinho, começámos a tocar. Epá, apaixonei-me. Eu já era viciado em música, ouvia imensa música. E quando tu começas a ter contacto, começas a perceber coisas que ouvias, é como quando vês filmes e entretanto entras para o mundo do cinema e começas a perceber como é que tudo é feito e pronto, começa tudo a fazer sentido, aulas com ele. Onde é que foi? Foi na Crescente. Crescente? Na Crescente, que era uma escola ali em São João. Ok. Primeiro professor? João Pestana. João Pestana, que vai ser convidado no programa, vocês fiquem desse lado, porque em breve teremos João Pestana no programa. Que ficou meu amigo, meu grande amigo, foi o meu primeiro professor. Lindo. E continua a ser uma referência para mim, sem dúvida. Um baixista incrível. Claro, dos melhores baixistas nacionais, sem dúvida. Pá, o gajo é incrível. E mais sobre ele no próximo episódio. Exatamente. não vamos por aí. Ele depois conta tudo. E pronto, estudei ali uns anos, acabei o 12º e entrei na faculdade, entrei no IAD, eu estudei design industrial, primeiro, entrei para o IAD para design e ao mesmo tempo para o OT. Então estava a fazer dois cursos ao mesmo Fizeste tempo. O OT também. Fiz dois anos de OT, não fiz o OT todo. Fiz dois anos de OT e depois percebi que não dava para fazer as duas coisas ao mesmo tempo. E pronto. Não e... é ou não é? Exato. Pá. Mas mesmo a sério. Isso é uma cena bem importante que eu vim a perceber mais tarde, que é, se querem mesmo, é mesmo, e é para estudar a sério. Sim, sim, sim. E eu fui um bocado naquela cena do imposta pela sociedade, tens de ter um curso superior e tens de ter um plano B, e isso é um bocado máxima que eu me vinha a perceber e que eu quero transmitir às minhas filhas, que é, pá, se tu tens um plano B, não estás focado no plano A. Estás a ver? Poxa, agora é que tu disseste tudo. Estás a ver? É mesmo. Tens que focar a cena. Exatamente. Estás a ver? Então desisti e a música ficou um bocado de lado. Essa frase é importante, essa frase vai ser citada. Se tu tens um plano B é porque não estás focado no plano A, não. Completamente. Yeah. Concordo totalmente contigo. Tem que ser. E música, eu acho que... lá está, eu depois tirei o curso, comecei a trabalhar e apercebi-me... Entretanto, fui sempre tocando, nunca deixei de tocar. Fui sempre tocando, tive sempre muito à base de bandas de originais. E pá, e depois eu percebi-me, não é isto que eu quero. Eu estava fechado num escritório o dia inteiro, pá, não me estava... Eu gostava de design e hoje em dia, se eu preciso ainda trabalho, cenas gráficas e imagem, mas não é o que me faz saltar da cama de manhã, claro. Estás a ver? Então, trabalhei 2 anos, juntei dinheiro e houve um ponto de viragem que foi, pá, juntei dinheiro e pensei, eu preciso de um gajo que me prepare para eu estudar música a sério. E o meu primeiro plano era até ir para Barcelona, que acabou por não acontecer, porque para entrar em Barcelona tinhas já de ter uma licenciatura em música. Pronto, eu ali uma coisa, e quem me ajudou nesse processo todo, o Pestana não estava cá, e aconselhou-me a estudar com o Bernardo Fesch.
Bernardo, vais também devia, ainda não o contactei, não, mas vou chateá-lo para vir ao programa. Mas seja, mesmo a sério. Bernardo, vou-te chatear. Mesmo a sério. Se o Pestana me ensinou, tipo, ou é sobre groove, sobre musicalidade, que o Fest também me ensinou, o Fest deu-me método e, tipo, pá, houve um ano que eu ia lá 2 horas por semana e o resto da semana estava 8 horas por dia a estudar em casa. Tipo... Sim. Dedicado, estudar, tá. Dedicado. 8 horas voltei para casa da minha mãe, já estava a viver sozinho, voltei para casa e disse, mãe, vais ter que dar aqui. Minha mãe foi incrível. Voltei para casa da minha mãe, estudava. Fixe, e depois acabei por entrar para a Lusíada, 3 anos na Lusíada, isto sempre a tocar, sempre como a tocar. É óbvio. De repente foste tendo trabalho, não é? Tu hoje em dia tocas com fui tendo quem? Trabalho. Estás a tocar com o Dengas, estou a tocar com o Dengas. Também com o Matai. E com o Matai, que é uma cena recente que está a começar. O Matai está ali a lançar a carreira dele a solo. Portanto, és oficialmente um baixista trabalhador. Portanto, sou um baixista trabalhador, não consigo viver só disto, como a maior parte dos baixistas neste país. Sim. Mas pá, estou contente com o trabalho que faço, sim, sabes? Tipo, não chega para pagar as contas, mas chega para me... Para ser feliz, não é? Yeah, para me satisfazer muito aqui o bichinho. E então deixa-me perguntar-te, porque já começaste com um baixo de gama, agora estás a tocar talvez com o melhor instrumento que existe da Fender, melhor, digo o melhor, pelo menos o mais recente modelo. Sim, não é um custom. Não é um custom, não é um custom, mas também mas é, os customs é uma cena à parte. Yeah. Vamos falar deste novo modelo de Jazz Bass, que é o, como é que chama, o Elite? American Elite. American Acho que veio substituir o American Deluxe. Exatamente. Pronto, será este? Não. Não sei. Eu vou-te ser boa sincero. Eu não sou nada geek. Não és geek de saber os modelos e não sei o quê. Eu também confesso, não, mas esse aí eu sei porque tive. Há pouco tempo comprei este e estive a pesquisar e reparei nesse baixo, na versão 4 cordas, porque eu prefiro. Mas fala-me desse baixo. Porquê é que escolheste esse e porquê o Jazz Bass? Olha, eu vou voltar um bocadinho atrás, que é, eu depois de ter esse Ibanez manhoso, fui à Castanheira, era miúdo ainda, e comprei um Music Man. Pronto, tive Music um Music do, Man. A Flea. Pá, aquilo era um modelo que entretanto foi descontinuado, sub 5, pá, pronto. Mas era aquele com o pick-up só com cá um pick-up atrás. Só, só um pick-up cá atrás, um humbucker. Pá, e tive até há 2 anos a tocar nele. Entretanto tive um Fender de 4 cordas que o Fesh me vendeu, pá, um baixo incrível. Mas esse baixo não me apaixonei por ele porque eu sempre fui um gajo de 5 cordas. Eu tocava reggae, tipo. Pá, e tinha que ter aquele. Claro, o baixo de reggae tem que ter. Tem que ter gravado. Aquele bottom. E pronto, e tive uma data de anos a tocar no Music Man, pá, e há 2 anos atrás, e a malta estava-me sempre a chatear: man, tens de comprar um baixo fixe, tipo, esse já não chega, vais ver que vais notar, esse já não chega, tens de comprar um baixo. Pá, e há um dia que eu não estava de todo a pensar em comprar o baixo, estás a ver? E há um dia que ligo o Facebook e o João, o trovador, pôs a fotografia deste baixo. Chegou hoje. Uhum. E eu, man... É o universo a falar comigo. Jesus, mandei-lhe uma mensagem. Quanto é que custa? Quanto é que não custa, dá para ir experimentar e não sei o quê. Ah, vem cá experimentar e a gente fala sobre isso. Pá, fui lá experimentar. Pá, e foi isso, estás a ver? Tipo, é este que eu quero. E é lindo, fogo. O baixo é incrível, é muito bonito. E pronto, isto aqui, foi uma questão de... aqui atrás é o quê? Já tenho visto o mal está a usar ou não? Isto é uma cena da... É para tirar a vibração da corda, das cordas. Isto basicamente, eu acho que isto é batota. Pois. Isto basicamente é batota. Pode ser considerado batota, no fundo. Isto é batota. E eu estou a usar porque como isto vai ali direto ao computador e um gajo está aqui a improvisar e está aqui meio galvanizado, não é? Essa é uma questão, na verdade, é a questão das 5 cordas de cima, quando o gajo está aqui, exatamente. Para não ficar aqui a vibrar. Acho que cima, até essa é uma das principais motivos pelo qual eu nunca me rendi às 5 cordas. Até cheguei a ter um baixo de 6 cordas, que durou 2 meses, vendi-o logo. Por causa nunca disso. Experimentei um baixo de 6 cordas, por causa tenho disso. Uma curiosidade. Aliás, comprei-o porque na altura o Cícero, que era o meu professor e é o meu grande amigo hoje em dia, usava e eu achei que aquilo fazia sentido.
mas depois quando eu tocava naquilo não fazia assim tanto sentido, por causa disso. Epá, pois, em certas situações tenho... Pá, eu comprei num ano, eu este ano já não estou, com o Dengazo já não estou a usar o teclado, mas há 2 anos eu usava baixo e teclado synth, usava o Novation. E havia músicas que eu, na mesma música, tocava os dois. Ou seja, como tinha que suster a nota até tocar no synth, estás a ver? Sim. Não tinha tempo para desligar e às vezes cortar na pedaleira. Puxavas assim. Tocava a música com isto assim e punha aqui a mão e qualquer cena que acontecesse, isto era sempre uma segurança. Exato. Porque tu toca lá com a corda solta só com isso aí, só para percebermos. Mesmo assim soa, não é? Soa. Eu posso apertar mais. E até soa fixe. Aliás, na verdade, ele está com o velcro já estragado. Isso é quase um mutezinho. Mas estás a ver, se eu... Não se ouve. Não se ouve, estás a ver? E se eu tirar... Pois, temos ali... Ela está ali. Temos tá ali a vibrar por simpatia. Pois é. E pronto, okay. Mas foi só, eu nem sequer tenho usado, deixei de usar o teclado, deixei de usar isto, pá, pronto, porque eu também não sou, não toco muito improviso, não estou muito aqui. É mais assim, estudo em casa, não é? Sim. Em casa estou sempre a estudar essas coisas, mas em casa não preciso muito de estar com essa preocupação. Então, mas vamos falar de estudo, porque eu tenho muita curiosidade em saber se tu tens, tu que és um estudioso, não é? Estudaste o baixo e a música. Ainda tens hábitos de estudo em casa? Algum exercício que faças? Pá, tenho. Em casa, qual é a manutenção que tu fazes no teu instrumento? Ok. Isso é uma boa pergunta, porque eu acho que depende muito do ritmo de estudo com que eu ando. Ok. Percebes? Por exemplo, se eu ando a estudar todos os dias, eu não chego ao baixo e vejo o que é que vai sair. Tipo, vejo como é que estou nesse dia. Sim. Percebes? Tipo, a cena de agarrar, deixa ver o que é que vai sair. Ok. E deixo ir. Mas muitas vezes, quando passo 3, 4 dias sem estudar, uma semana, tipo, acontece, a vida acontece e um gajo não pode estar todos os dias a estudar. Eu comecei a notar que começava a tocar e não conseguia tocar como não estava... on the top of the game, não é? Não conseguia tocar aquilo que queria. E isso deixava-me bué frustrado. E fazia com que eu largasse. Estás a ver? Epá, hoje não está fixe. E desistia. Então comecei a pensar. Se nos dias que eu tiver pior, arranjar aqui um aquecimentozinho, ou se fizer só, imagina, estou 5 dias sem estudar, no primeiro dia tenho só uma hora, ou tenho só meia hora, estou só ali em frente à televisão, depois de jantar, só tipo a ganhar familiaridade, estás a ver? Tipo a lembrar a tua mão das distâncias, da força que tens que fazer, porque tipo é memória muscular, vai tudo, não é? Sem dúvida. Vai tudo. É tipo ginásio, não é? É. E tu reparas, man, o Yuri, o Dick... Os gajos tocam muito porque eles estudam todos os dias. Eles tocam todos os dias e isso faz uma grande diferença. E é isso que faz um grande músico. É tipo, música é um desporto de alta competição. Não, tipo, vais todos os dias, pá, não tens 4 horas, estudas uma, não tens 1 hora, estudas meia e o fechas de um bué nisso. Tens meia hora, aproveita essa meia hora. Ele até me fez, pá, há pouco tempo, já depois da Lusíada, fui lá ter com ele. E eu assim, pá, fecho, mano, eu não consigo ter tempo para tudo, mas eu quero estudar. E ele, sabes o que é que eu fiz? Sabes aqueles cronómetros de cozinha? Arranjei um. E eu, olha, altamente, tipo, pá, estudas 5 minutos cada cena, porque às vezes nós estamos a estudar, às tantas já estamos ali há um quarto de hora e aquilo já não está a fazer nada. Sim. Já não está a fazer nada. Então, se tu criares um método e estruturares o teu estudo, eu acho que isso ajuda bué. Ajuda bem, não é? Organização e disciplina. Organização e foco. Estás a ver? Tens meia hora, aproveita a meia hora, bora. Nem que seja só estar aqui para cima e para baixo, pronto. 5 minutos neste, depois no outro. Isso, a memória muscular. O meu estudo, claro que
ninguém é perfeito e é como estava a dizer, pá, a vida acontece e isto às vezes deixa-nos um bocado frustrados e uma pessoa que é mesmo apaixonada por isto ou por outra área qualquer, quando começas a ver tipo, não estou aí, começa a ficar frustrado, mas... Acho que um tentando. Segredo bom para lidar com isso, porque é o que tu dizes, uma pessoa por mais disciplinada e organizada que seja, eventualmente vai acontecer qualquer merda ou uma cena imprevista, tens que... de uma emergência de um familiar teu, alguma coisa que te vai descentrar e coisa. E talvez o segredo seja nós aceitarmos que não vamos conseguir fazer tudo na perfeição e tal coisa, e aprender a fazer as pazes com isso e como o Bernardo diz, aproveitar cada meia horinha que se tem, mesmo se ela não faça parte do nosso momento de estudo. Se tu pudesses deixar um conselho à malta que está a pegar no baixo agora pela primeira vez, ao teu eu de 15 anos atrás, o que é que tu lhes dirias? Ou lhes dizes? Epá, eu acho que tu... Como já falámos, eu assisto ao programa e acho que todos os conselhos que foram dados pelo pessoal têm que se ter em conta, não é? Uhum. E este não descredibiliza nenhum dos outros, nem está abaixo nem acima, mas eu acho mesmo que se eu me desse um conselho a mim mesmo há não sei quantos anos, era tipo, plano A, estás a ver? Plano A. Faz. Acredita na cena. Acredita, pá, é possível fazer música em Portugal. E se não for em Portugal, se tu estudares muito, pá, há imensos casos de músicos portugueses que estão lá fora a tocar bem, meu. E pá, um gajo fica sempre, vou viver mal e vou. Pá, fogo, meu. Há músicos de excelência em Portugal a conseguirem viver minimamente disto, ou se tiveres uma ambição muito maior de fazer dinheiro a sério, que eu acho que não é esta a área. Ficam já avisados. Há malta que foi lá para fora, mano. Há boia de músicos portugueses que estão a tocar em bandas de topo. Pá, o Salles está com os Incógnitos. O Salles, está a grande abraço a ele. Alta cena, o Marito está no Canadá também em altas e o pessoal que conhece, pá, há muitos mais, estes são dois exemplos, e os que estão cá, que tu já entrevistaste, muitos que vais entrevistar. Sim, a lista é gigante de baixistas, pá, uma pessoa que pensa que os conhece a todos, mas não, há sempre... Vai sempre aparecendo mais sempre um. Sempre malta, olha, tu vê que eu não conhecia pessoalmente ainda e graças ao programa que me estou a conhecer, portanto foi muito fixe. Obrigado por teres aceito. Alta cena. Obrigadão, estamos juntos. É uma série. Ora, é esse um obrigado. Prazer. Queres dar aí o mote de saída? Royal Groove, não é verdade? Já. Yeah. Então manda vir aí esse beat. Vamos lá ver. 2, 3 e... Thank you.
Thank you.